Tem dias que o silêncio de Deus é a melhor resposta. Não corremos no tempo, mas esperamos Ele nos tratar. É bem melhor assim. Tem dias que não temos palavras, lágrimas já não temos, choro já acabou, pois a noite passada já levou. Mas eu sei, você já passou por isso, mas entendeu uma fase e vai passar. Parece estamos sozinhos, mas em todo tempo ao nosso lado o Senhor está dizendo: filho meu, espere mais um pouco, essa fase vai passar. Estou cuidando de tudo, espere. Jordão e cante o hino da vitória e olhe para o que passou. Você é vencedor. Mas eu sei, você já passou por isso, mas entenda uma fase. Parece, estamos sozinhos, mas em todo tempo ao nosso lado o Senhor está dizendo: filho meu, espere mais um pouco, essa fase. Vitória, e olhe para o que passou. Você é vencedor. Vencedor.